Talvez você não saiba, mas a sua vida é um reflexo do espírito que a tem governado. Há muitos que têm sido aprisionados por uma força espiritual negativa e por isso não têm paz. Não conseguem encontrar a felicidade e nada do que fazem vai para frente. Sabe quando acontece a verdadeira libertação? Com a entrada do Espírito da Liberdade, o Espírito Santo. Por isso, na próxima sessão do Descarrego, iremos determinar que o mal seja expulso dos seus caminhos e também nos dedicaremos a invocar aquele que dará a libertação definitiva, o Espírito de Deus. Nesta sexta-feira, na continuação da corrente dos que não se dobram para o mal, a sexta-feira da troca de espírito, às 7, 10, 15 e 20 horas, no Templo de Salomão, na corrente da sombra do Altíssimo, ao meio-dia, na Avenida Celso Garcia 499 e em todos os templos da Universal.